A proposição. Se Marcelo presta serviço à comunidade, então ele é um bom cidadão. Tem como uma equivalente a proposição. Né então, ó, se Marcelo presta serviço à comunidade, então ele é um bom cidadão. Tem como equivalente. Galera, resolvemos 50% da questão. Por quê? Para resolver 50% da questão, basta você identificar o que ela está pedindo. Nesse caso, a questão está pedindo equivalência. Então. Eu já sei que o problema é de equivalência. E aí eu tenho que botar em ação as equivalências que eu tenho que saber. As duas equivalências que vocês têm que saber são relacionadas ao conectivo sem, então. Existem cinco conectivos: E, ou, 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 sem, então, e e somente ser. E a equivalência é essa, a do sem, então. As duas, galera, relacionam o conectivo sem, então. E no método MPP, nós chamamos de equivalência 1. E equivalência 2. Vou fazer assim que fica melhor para você entender. Mas de qualquer maneira, eu coloquei aqui na descrição uma aula onde nós te ensinamos, aqui mesmo, gratuita no YouTube, onde nós te ensinamos passo a passo dessas equivalências. Eu vou te falar, se você sabe a equivalência, tu manda muito bem na PCSP, porque vai cair na prova, tá bom? Vai estar tá lá na tua prova. Vem comigo. Equivalência 1 um e equivalência 2. Beleza? A equivalência 1, um, como é que é? Nega tudo, inverte. Não muda o conectivo. O C então ele continua. Nega tudo, inverte. Já a equivalência 2 é o Neymar. O que, que é o Neymar? Você nega da frente, troca para o ou e mantém a de trás. Tá legal? Mantém a de trás. Ok? Ok, Renato. Aprendi que tem duas equivalências. Como eu vou saber qual das duas usar? Aí é que está. Você sempre vai começar usando a equivalência 1. Se tiver a resposta, você marca. Se não tiver, tu usa 2. A equivalência 1 tá aqui a frase, você então. Você vai negar tudo e inverter. Você vai pegar esse cara de trás, ele é um bom cidadão, e vai trazer para frente negando, tá? C. Aí nega, ó. Se ele é um bom, é Marcelo, né? Se ele é um bom cidadão, se Marcelo não é um bom cidadão, então vamos lá. Marcelo presta serviços para a comunidade, ele não presta serviços para a comunidade. Vou abreviar. Uma vez que eu fiz isso, eu vou ver se tem alguma resposta. letra A: Marcelo não é um bom cidadão, e tá fora. Letra B: Se Marcelo não é um bom cidadão, então ele não presta serviço à sua comunidade. Certíssimo, marco V da vitória. Letra B: de bola, tá aí. Letra B: marco V da vitória. Zero trauma, né?